Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, ilumina. Amém. Amado ouvinte do programa Oração da Manhã, nós queremos pedir uma bênção especial para você aqui da nossa Diocese de Formosa, também para você que nos acompanha de outras localidades. É sempre bom estarmos juntos nesses momentos de oração. O número 313 do livro A Força do Silêncio, do Cardeal Sarah, nos ensina o seguinte: na cruz, Jesus nos reconciliou com Deus. Ele derrubou o muro que nos separava uns dos outros e destruiu os obstáculos que fechavam a estrada para a felicidade eterna. Cristo sofreu por nós e deixou-nos um exemplo, a fim de que sigamos seus passos. Contemplando a cruz e entregando-nos à nossa oração, todo o diálogo, todo o perdão e toda a reconciliação ser-nos-ão possíveis. Tal convicção se encontra também na tradição mística do Islã. Gostaria de mencionar uma história tirada da legenda áurea dos muçulmanos. Um dia, a valorosa Soltora foi encontrar Tierno Bokar, o sábio de Bandiágara, uma aldeia muçulmana situada no planalto do mesmo nome, rodeada por altas falésias, ao pé das quais vivem os Dongos, célebres por sua arte austera, sua complexa cosmogonia e seu profundo sentido de transcendência. Ela lhes disse: Tierno, estou muito zangada. Qualquer gesto, por menor que seja, me afeta duramente. Gostaria de receber de ti uma bênção, ou que fosse uma oração que me tornasse doce, afável, paciente. Mal tinha ela terminado de falar quando seu filho, uma criança de 3 anos, que estava esperando no pátio, entrou com uma ripa e deu-lhe um violento golpe nas costas. Ela olhou a criança, sorriu e, trazendo-a para junto de ti, deu-lhe umas palmadinhas e lhe disse: menino sapeca, que maltrata a própria mãe. Perguntou-lhe então Tierno Bokar: por que não te zangas com o teu filho, tu que dizes tão colérica? Mas Tierno respondeu: Soltora, meu filho é apenas uma criança, ele não sabe o que faz, não se pode ter raiva de uma criança dessa idade. Disse-lhe Tierno: minha querida Soltora, volta para tua casa. Quando alguém te irritar, pensa nessa ripa e lembra-te de que, apesar da idade, essa pessoa age como uma criança de 3 anos. Sê indulgente, tu podes, porque acabaste de ser com o teu filho que te atingiu duramente. Vá, pois, e nunca mais ficarás com raiva. Viverás feliz, curada de teu mal. As bênçãos que então descerão sobre ti serão bem superiores que aquelas que poderás obter de mim. Serão as bênçãos de Deus e do próprio profeta. Quem suporta e perdoa uma ofensa, continuou ele, é como um grande Samaúma que os abutres sujam quando pousa em seus galhos. Mas esse aspecto repugnante da árvore dura apenas uma parte do ano. A cada estação chuvosa, Deus envia uma série de chuvas fortes que a lavam da copa à raiz e a reveste de uma nova folhagem. O amor que tens para com o teu filho, tenta derramá-lo sobre as criaturas de Deus, pois Deus vê suas criaturas como um pai vê a seus filhos. Então serás posta numa altura em que o amor e a caridade permitam que tua alma veja e avalie a ofensa apenas no sentido de melhor perdoá-la. A palavra de Tierno foi tão poderosa que daquele dia em diante, Soltora passou a considerar como crianças todos os que a ofendiam, e não lhes retribuía o mal senão com doçura, amor, paciência silenciosa e sorridente. Tão perfeitamente ela se corrigiu que nos últimos dias de sua vida dizia-se: tal pessoa é paciente como Soltora. Nada podia lhe causar raiva. Quando morreu, faltava pouco para ser considerada uma santa. A cruz é uma grande escola de contemplação, oração e perdão. Temos de aprender a nos manter silenciosamente ao pé da cruz, contemplando o crucificado como o fez a Virgem Maria. A cruz é uma montanha para escalar, no cume da qual não é dado olhar para os homens e o mundo com os mesmos olhos de Deus. Diante de crimes graves que parecem imperdoáveis, o ato de fé nos impele a contemplar o mistério do Calvário. Nele vemos os eventos da paixão de Jesus como a maior de todas as ofensas, mas também como ocasião do maior perdão. Então ouvimos no silêncio de nosso coração a oração de Jesus, tão difícil de reproduzir em atos concretos sem o auxílio da graça divina. Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Fica para nós essa meditação e, ao mesmo tempo, uma exortação, um chamado de Deus nesta terça-feira para que sejamos abertos à graça do perdão. Eu repito aqui o que já falamos em outros programas. Perdoar não é algo humano. O perdão é divino. Quando nós conseguimos perdoar, é sinal de que a graça de Deus já encontrou o profundo de nós mesmos. Não guardar o rancor, entregar a Deus as ofensas, faz muito bem à alma. Eu sei, prezado ouvinte, que talvez para você é difícil perdoar aquela situação drástica que ocorreu na sua vida, alguém que tirou a vida de pessoa que você tanto amava, alguém que talvez tenha abusado da sua inocência na sua infância. São muitas as dores e elas não são fáceis de serem internalizadas num processo de perdão amoroso. Mas vale a pena a gente trabalhar isso. Se você tem um cancro de ódio no coração, eu te aconselho, trabalhe isso. Vá com calma, com oração, com mansidão, até extirpar esse tumor amargo que inferniza sua vida, inferniza seu coração, te traz depressão, te traz angústia, te traz malvadeza, tristeza e tantas realidades que Deus não quer que você ostente em si. Nós precisamos ter esta consciência de rezar o Pai Nosso com muita fé, com muita decisão de realmente perdoar. Não significa que você tenha que ficar colado a essa pessoa que te fez o mal, mas o perdão, você sabe que já aconteceu quando você consegue rezar pelo inimigo, pela salvação daquela pessoa que cometeu algo tão grave, tão doloroso contra a sua vida, contra alguém da sua família. Exercitamos o perdão e sejamos mais felizes. Para isso, olhe para a cruz. O final do Evangelho de hoje, João 17, de 1 a 11, que é o capítulo da oração sacerdotal de Nosso Senhor. Muito bonita essa passagem. No final, Jesus diz: já não estou no mundo, mas eles permanecem no mundo, enquanto eu vou para junto de ti. Nosso Senhor orou por nós nesta oração belíssima, chamada oração sacerdotal de Cristo. E ele deixa muito claro isso, que nós estamos no mundo. Nós temos que lutar para não sermos absolvidos por este mundo tão cruel, um mundo que tem um esquema diferente do esquema salvífico que nós acolhemos na unção do Espírito Santo do próprio Deus em Cristo. Enquanto nós somos chamados a perdoar, o mundo nos ensina a odiar. Enquanto nós somos chamados a sermos pacifistas, o mundo nos introduz no ódio, na vingança, na revolta. É um tempo que a gente precisa realmente maturá-lo. Esse tempo duro, um tempo difícil, em que somos chamados a aprender, a conhecer o que Deus quer de nós no silêncio que faremos permanentemente diante da cruz do ressuscitado. Não deixe, prezado ouvinte, que esse mundo perverso troque o esquema do amor, do ágape, o esquema cristão que você tem dentro da sua alma, pelos esquemas mundanos, esquemas dolorosos, esquemas frios. Nós vivemos essa guerra cultural, esse momento duro em que a nossa fé, os nossos valores cristãos e judaicos são profundamente atacados, duramente atacados pela mídia, pela revolução cultural, pela intelectualidade medíocre desses tempos nossos. Enfim, há uma constante e permanente e ostensiva perseguição a esses valores. E a gente não pode ceder a eles porque eles são mundanos. Quando Jesus fala que ele volta ao Pai, mas nos deixa aqui nesse mundo que não pertencemos a ele, nosso Senhor, ele ora por aqueles que vão vir também depois dos apóstolos neste mundo. E nós precisamos realmente da oração, da espiritualidade para o bom combate. A igreja vai diminuindo o seu número de pessoas, nós vamos caminhando para uma situação talvez difícil, mas muito bonita, que é a necessidade das comunidades pequenas que forem sobrando dentro desse mundo malvado e pagão. Essas pequenas comunidades, elas vão se fortalecer. Elas serão no futuro como estrelas brilhantes do céu aqui na terra. Porque os cristãos possuem um esquema de vida, uma cosmovisão totalmente diferente do paganismo. Porque o paganismo olha para a terra, o cristão olha para o céu. O paganismo vive do estômago para baixo e o cristianismo do coração para cima. Sejamos firmes e não deixemos que o mundo apague em nós a centelha da fé, da esperança e do amor. Pai Santo, Deus eterno, Deus de misericórdia, perdão e bondade, abençoa o ouvinte desse programa, especialmente o ouvinte que está com o coração miúdo, fechado, angustiado, incapaz de perdoar. Conceda-lhe, Senhor, a força do alto, a força do perdão, para que toda mágoa, todo azidume espiritual interior desapareça e que o coração do ouvinte, Senhor, deste programa se torne um coração extremamente belo e cheio dos perfumes de Cristo, dos perfumes da eternidade, que são o amor, a esperança e a fé. Amém. O bom Deus te abençoe e te guarde hoje e sempre, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Assim seja. Caminhemos na presença dos anjos e amanhã nos encontraremos de novo aqui. Fique na paz.